E aí pessoal, Caio da Torre na área. Ou eu que tenho alguma coisa de comer em casa, né? Tô cheio de fome. Oxi, cachorro comendo aqui, malandro. Cachorro pilantra, ó. E aqui eu peguei. Ligeirinho, só comendo uns bagulhozinhos tudo de bom. Ligeiro, né? Vai, sai daqui. Vai, rala aqui. Você viu o cara ligeiro, mano, comendo tudo. Falou, pessoal. Depois dessa sacanagem, o cachorro dentro da